com o patrocínio Master de Eagle Sports, a mais nova marca esportiva do mundo. Vamos convidar o atleta para comparecer ao octógono. Essa aqui é uma luta de MMA profissional até 84 quilos, categoria peso médio. Convidamos o atleta do Corner Azul a comparecer no octógono, Maurício Dentinho.
oficial do combate, vencedor por nocaute técnico, Eliseu Japa Matsuura! Vencedor que receberá o troféu das mãos da garota da luta 2017, Larissa!